Olá amigos, domingão, dia 7 de março, vamos ao nosso radar da semana para os pregões do dia 8 ao dia 12 de março. Eu sou o Dalto Vieira Analista de Investimentos e te convido de imediato a se inscrever gratuitamente no meu canal, no YouTube, aqui embaixo, tem um botão inscreva-se, clica nele, deixe o sino das notificações ativado, é gratuito. E no decorrer deste, deste radar da semana, desta análise, se ela for útil para você de alguma forma, deixe seu like, seu joinha, agradeço demais. Vamos então aqui começar. A falar primeiramente do Ibovespa, mas também vou falar do dólar. Vou falar da PETR4, da Vale3, da Usin5, CSAN3, ARZZ3, JBSS3, MRFG3, ENAT3, BBDC4, SAMB11, QUAL3 e TAE11. Começando então pela, pelo Ibov, que terminou a semana bem, com alta de 4,7% já deixando aí, lógico, se é a primeira semana do mês, semana fechada, tivemos aqui, temos no, no mês 4,7% de alta. Então lembrando, o Ibov está dentro de uma tendência de alta, que já foi destacado no último domingo, que esperar para a nossa bolsa no mês de março. Então temos aqui a tendência de alta e um processo de correção, que eu vejo mais fraco do que foi o movimento de subida, mais fraco isso é algo bom, que cria-se uma expectativa ainda de poder ter algo para cima. Tá, ou seja, fica o caminho mais provável esse aqui. O que que mudaria esse caminho é a gente ter o um mês, um mês de março caminhando aqui para baixo da média, fechando para baixo do topo anterior. Então isso seria o um sinal um pouco mais negativo, que começaria a deteriorar a tendência de alta de prazo maior. Mas enquanto isso não acontecer, ainda seguimos aí com expectativa maior de médio para longo prazo. E pelo gráfico semanal, um bom fechamento aqui de semana, levemente acima dos 15 mil pontos, mas já foi algo positivo bem leve o fechamento cima dos 15, 15 mil pontos e ali em cima, da logo acima da média móvel de três períodos, o que eu vejo mais positivo, até cheguei a falar isso aqui no meu Instagram, lá no Stories, no vídeo, o que eu vejo de forma mais positiva e também falei na análise de fechamento da, da sexta-feira, é que esse quendo grande de baixa foi devolvido boa parte dele através de um grande quendo também de alta, por mais que a gente possa ter uma semana para baixo, ou mais algumas semanas para baixo, a expectativa de ter um movimento muito forte para baixo já começa a ficar mais reduzida com essa sinalização de força aqui para dos compradores. Ou seja, seria um caminho menos provável ter uma pancada muito grande para baixo. Eu até falei, sendo mais pessimista possível, eu olharia mais para a região dos 105 e 700, até um pouquinho abaixo ali, que seria o 61,8% de todo o movimento de subida aqui do gráfico mensal. Desse último movimento de subida do gráfico mensal, 61,8% na faixa de 100 4,500. e 500. Então de 105, 700 a 104,500 e 500 seria o ponto mais relevante aí para suporte para o Bovespa se ocorrer ainda algo mais para baixo. Essa correção foi um, um pouco mais para baixo, mas já bateu num nível importante que era a retração de 50% do que subiu e começou a gerar uma sinalização positiva. Vamos ver se nessa semana consegue já abre a semana superando a máxima da semana dessa última semana, criando -se a expectativa de se poder ter algo mais para cima, que reforçaria a chance disso aqui ser uma correção em ABC, que já foi também comentada na no último vídeo, né, que espera para o mês de março, no vídeo do domingo passado, de uma correção em ABC e a gente tem um próximo movimento aqui de expansão da tendência de alta, que é justamente o um movimento de alta pelo gráfico mensal. Seguindo para o dólar, lembre-se de deixar o like se for útil a leitura do nosso mercado, a leitura de alguns ativos que vou comentar aqui. Deixe seu like aqui, agradeço demais. Dólar, gráfico semanal. Tivemos aí o dólar gerando mais uma semana positiva, que era o caminho mais provável, o viés, mas o viés é de alta no dólar. 1,55% de alta e era a expectativa de quê? De poder ter, deixa só verificar a questão do meu ajuste aqui. Isso. Então aqui a probabilidade maior, depois da semana passada, era de caminhar para a zona, dessa zona de resistência aqui, essas Níveis, vamos dizer assim, mais testados, né? Falando aqui, um patamar de 692 e de 700, 746 para cima. Então, dentro do que aconteceu aqui em relação ao dólar, nós tivemos aqui um movimento bem relevante para cima. Chegou a bater lá na casa dos 780, movimento bem forte que criou a, a, a chance de bater aqui e gerar algum processo de correção. Que eu mencionei. Chegando aqui, eu não tenho expectativa de ser algo tão relevante assim para cima. Não tenho essa expectativa. Pode mudar, o mercado pode. Mas o fato é que está dentro do movimento de subida, está dentro de uma tendência de alta de médio prazo. Então, a expectativa ainda é de ter uma pressão maior para cima. E aí, baseado nisso, olhando para o gráfico diário, então, com... qual é a minha leitura? Já até falei sobre isso na sexta-feira. De ter algo mais lateral, mas ainda com. Algo mais para de ter algo mais para cima pode até vir direto aqui, ó. Mas se vier direto aí que aí que eu reduziria mesmo a, a expectativa de ter algo tão relevante para cima de se ter algo mais aqui para baixo. Então, nesse momento, o cenário é um pouco mais no diário de correção desse forte movimento de subida de poder ter mais uma a dois quinhentos aqui, vai ainda ter algo depois para cima, mas lembrando. Chegou nesse nível aqui, começou a gerar nesse nível de preço que se encontra, começou a gerar sinalização de fraqueza da tendência de alta ali do gráfico diário. Aumentará a chance de se ter entrar um outro movimento aqui de baixo, ou mesmo lateral no dólar. Mas ainda o viés é de alta, tendência de alta pelo gráfico semanal e tendência de alta pelo gráfico semanal. Quando eu falo que a expectativa de não ir algo muito longe para cima é aqui, pode até romper essa máxima aqui, ó, dos 809, pode até chegar a romper esse patamar aí. Mas a expectativa não seria de algo tão longe assim. Falando em termos de curto prazo a médio prazo. Falando agora do dólar, do dólar não, da, da Petrobras, gráfico semanal, teve uma semana aí de recuperação, fechou ainda em alta de 0,67%, deixou uma formação que semelhante a de um martelo, padrão de reversão dos Candos, que muda a tendência, não, ele muda o movimento. Pode mudar a tendência no prazo menor, mas aqui ele muda, a, ele sinaliza não que ele mude, não é a certeza de mudar, ele sinaliza a possível mudança do movimento de baixo atual para um movimento de alta ou movimento lateral, ou seja, a quebra de um movimento de queda, na, na sequência de queda, aqui, pelo menos do gráfico semanal. O que, que confirma esse padrão? Gerar a superação da máxima do quendo anterior. Para quem quiser saber mais a respeito, é só aqui consultar o padrão de reversão dos quendos. o martelo, vai, vai ter aqui dentro do meu canal um vídeo de aprendizado. Só que ela está. Em cima dessa região aqui, ó. Que lá para trás era um gap, que virou resistência aqui, aí ficou patinando, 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 patinando. Bateu aqui. Primeiro bateu lá semana passada, fechou abaixo, ou seja, deixou de ser um, um suporte, passou a ser resistência, já bateu nessa semana e respeitou essa semana. Então a superação dessa da máxima dessa última semana, 23 e 22, trararam uma, uma primeira sinalização de se ter um movimento para cima. Mas vai ser importante nessa próxima semana justamente fechar. Não só acima desses 23,22, melhor ainda se for lá já para cima dos R$ reais. Seria algo um pouco mais relevante. De 23,90 para cima, fechar acima dessa região aumentará a probabilidade da gente ver a Petro caminhar para fechar esse gap de baixo. Testar ali uma resistência no gráfico semanal por volta dos 26,70, até um patamar de R$ 27,30. Então, essa aí a, seria que o caminho para a Petro, né? Primeiramente, está dentro um movimento de queda, está dentro uma tendência de baixa no semanal. Precisa ter sinais um pouco mais relevantes de alta, como primeiramente já gerou um primeiro aqui, que é um martelo em cima de um nível de suporte. Agora vamos ver se vai confirmar, superar a máxima dessa última semana. Gráfico diário continua dentro de uma tendência de baixa. Para quem está comprado, aguardaria pelo menos mais um pregão para fazer alguma mudança de stop da operação. Por exemplo, trazer o stop na terça-feira para baixo da mínima da segunda-feira. Seria uma alternativa. Então ainda precisa de algo mais, pelo menos para criar uma oportunidade mais interessante a favor da tendência. Eu ficaria mais antenado em outros papéis em termos de buscar a operação de compra a favor da tendência de curto prazo, principalmente for de swing trade, que eu vou demonstrar aqui, falar aqui de alguns papéis. Indo aqui para Vale 3, nós tivemos uma boa alta nessa semana de 10,65%, conseguindo fazer nova máxima histórica, já trabalhando acima dos R$ 100. Reais. Fechamento aí acima dos R$ reais. E o, o lado interessante é o seguinte, a Vale gerou um sinal de baixa na semana passada, que criava uma era uma sinalização de que de se ter um movimento para baixo, ou um movimento lateral do preço. O mercado foi lá e reverteu isso para cima, então trouxe a expectativa, um, trouxe retomou um cenário que apoia muito mais buscar as operações de compreensão. A olhando para um gráfico de, para swing trade. Para quem está entrando para um prazo maior, o movimento já é longo para cima. Apoia a possibilidade de compra? Apoia. Entra um pouco reduzido, vai fazendo entradas parciais, seja movimentações para baixo. Por exemplo, mensal chegar a ter um movimento para baixo, você tem a chance de colocar mais capital. Ou se ele gerar sinal de baixo aqui, novamente, você tira um pouco da posição e gerou oportunidade de entrar mais abaixo, você coloca o capital mais abaixo. São alternativas para você pensar. Em operação de prazo maior. Mas para operação de prazo menor, principalmente de swing trade, a primeira alternativa seria comprar aqui esse, esse candle de alto com stop aqui, sem exigir muito para cima. Uma vez, o objetivo ficar uma vez o tamanho do seu stop ou uma vez e meio o tamanho do seu stop. A outra alternativa, ficar de olho nos próximos pregões, até pelo grafo 60 minutos, para ver se tem o gráfico diário 60 minutos em busca de oportunidade de fundo ascendente com stop mais curto acima dessa faixa de preço aqui principalmente acima da região ali por volta dos 98 reais a 97,35. Então eu olharia para essa faixa de preço como um nível de suporte para a gente avaliar possibilidades de compra em cima de Vale 3 para swing trade. E lembrando para quem está comprado dá para trabalhar com stop facilmente ali na faixa dos 92 e 89. Os em Minas os em 5 semanal fechou bem também. Conseguiu na semana passada fazer o que a Vale fez nesta semana, reverter o um movimento que um sinal de topo para romper a máxima histórica. Então cria-se um cenário mais positivo também para a ação. Já tinha criado um cenário mais positivo para a ação. E a expectativa seria de poder dar sequência a isso. É a expectativa que fica para Vale 3. É então, um bom fechamento da Uzi Minas, alta de 9,59%. Ativo alinhado para cima, ativo alinhado para cima por um prazo maior. E no gráfico diário, em busca de oportunidade na ponta compradora, eu olharia com mais carinho uma correção para buscar uma compra no papel. Ou seja, ela gerou sinal de topo, não caiu, veio aqui tentar subir, superou, ameaçou outro topo e agora de novo reverteu esse topo. O caminho mais provável é ter algo mais para cima. Mas para se ter uma melhor relação risco-retorno, stop mais bem posicionado, aguardaria um fundo ascendente, principalmente no papel, mais próximo possível, não precisa testar. A média móvel exponencial de 13 períodos. CS, e para quem está comprado na ação, dá para trabalhar, logicamente, na Uzi Minas, dá para trabalhar com stop abaixo da mínima. Como é muito próximo, que eu, falei, eu ia falar que 16,62, abaixo da mínima da semana passada, da semana passada, não, do, da sexta-feira, dá para ficar em 16,57, é muito próximo. que aí fica ainda mais bem protegido aqui o stop abaixo de um nível de recuperação, de anular uma formação de topo. Então, essa seria a possibilidade de trabalhar com stop na ação, falando de operação de curto prazo. Seguindo para CSAN3, COSAN. A ação também fechou muito bem a semana. Mais um ativo que reverteu uma movimentação de topo, um sinal de topo, ou seja, um sinal negativo que tinha feito na semana passada, veio aqui embaixo, reverteu completamente e ainda superou tudo aqui para cima. Então, criou também um cenário favorável, ou seja, tendência de alta. No gráfico mensal, segue dentro da tendência de alta. No gráfico mensal e no gráfico diário, que tinha mudado a tendência aqui para baixo, era a tendência de baixa, recuperou a tendência de alta aqui quando rompe tudo para cima. Desta forma, eu até falei desse papel na análise de fechamento da quinta-feira. Desta forma, o que é mais interessante acontecer é olhar correções diário ou 60, chamado pullback, retorna próximo ou batendo na região de preço do topo anterior, ou seja, de 88,64 até um patamar em torno de 87,60, chegou nessa faixa aqui de preço, retornou no decorrer dessa semana, pode ser, ser na próxima semana, fundo ascendente, pivô de alta, acima dessa região, trabalharia mais em, na, na compra. Em cima desse papel, em termos de swing trade, para quem está posicionado no curto prazo, dá para guardar pelo menos mais um pregão para fazer a mudança de stop da operação. Quem não quiser trabalhar com stop tão longo lá embaixo, trabalha com stop abaixo da mínima do candle desta sexta-feira. Outro ativo que também gerou reversão de uma expectativa baixista, né, que foi gerada pelo gráfico semanal, não que estava no, na tendência de baixa, a tendência é da Areso, a RZZ3. É de alta a tendência da Ares é de alta, só que ela gerou um sinal bem negativo na semana passada, que foi um fechamento forte na semana retrasada, né? Na última semana de fevereiro, fechamento de 7,38 por cento, parou ele em cima do nível de suporte, duplo suporte, topo anterior mais a média móvel exponencial de três períodos. Conseguiu se recuperar bem e anular essa formação aqui. Logo, mantém seu viés de alta em todos os prazos operacionais, alinhada para cima em todos os prazos operacionais. Como esse quendo foi muito grande, qual a alternativa? alternativa? Foi o que aconteceu com a Cozão. Entrar comprando lá é, com a Cozão, quendo grande alto alto stop vai ficar aqui, um quendo grande. Exigir para cima aí, no máximo, ali, um para um ou um para um e meio. No máximo, um para um e meio. O que, que é um para um e meio, Dal, tá? Se você arriscou aqui, por exemplo, pegou daqui para cá, entrou comprando 78,49, colocou stop logo abaixo da mínima, arriscou 8% de stop, você coloca 8% de objetivo, para acima do seu preço de entrada, ou você bota um meio por cento. Então, seria... 12% de objetivo nessa operação a partir do seu preço de entrada. Essa é uma forma. Qual outra forma? Olhar para um gráfico de 60 minutos, olhar para um gráfico diário no decorrer dos próximos pregões em busca de oportunidade acima dessa região de topo anterior, principalmente acima dos R$ centavos Então, primeiramente seria isso em termos de entrada. Nesse ativo. Mas enfim, realinhado para cima, para quem está comprado, stop aqui embaixo. Para quem está comprado por um prazo maior, mantenha o ativo num prazo maior. Para quem está comprado pelo gráfico semanal, dá para trabalhar o stop abaixo da mínima da semana, da última semana de fevereiro. Colocaria o stop ali em 761. Por quê? Porque se depois de ter feito esse candy, se tiver força vendedora para jogar o ativo para baixo, essa mínima aqui não, não seria ah, um papel que eu manteria numa posição olhando pelo gráfico semanal. Ou seja, olhando ali de curto para médio prazo. Então, só lembrando que quando eu falo de curto para médio prazo, eu estou falando de 3 a 10 semanas posicionados. Quando eu estou falando de médio para longo prazo, olhando para um gráfico mensal, estou falando de 3 meses a 10 meses posicionado. Quando eu estou falando de curtíssimo prazo a curto prazo, que é num gráfico diário, estou falando de 3 a 10 pregões, enfim, só para vocês cê, terem uma ideia do que que é o prazo aí para mim. Quando eu falo longo, longo prazo, eu já estou falando de gráfico mensal para cima, como, como, como também um gráfico trimestral ou quadrimestral. Próximo ativo a ser comentado. Vamos lá para para JBS3. JBS3. Nós temos tivemos uma semana tivemos uma semana positiva, mais um papel que conseguiu anular a formação de um topo. Ativo que está alinhado para cima pelo gráfico mensal, está alinhado para cima pelo gráfico diário, tinha gerado um sinal para se ter correção que poderia ser o pullback em cima dessa região aqui. Chegou até bater aqui, né? Basicamente basicamente bateu aqui, ó. Então, primeiro ponto, né, de que poderia funcionar como um suporte. O segundo ponto aqui, não chegou a voltar ali na média. Então, ela gerou um sinal de topo que reverteu no nessa semana. Qual o que traz aqui de expectativa de poder vir fechar esse gap aqui, um gap completo seria dos 28 e a R$28,64. a expectativa é essa. Segundo ponto de resistência na faixa dos R$ reais e na máxima lá praticamente nos R$ é, são as próximas resistências que é o que vai apontando para acontecer aqui pelo gráfico semanal baseado nesse cenário positivo para quem está comprado dá para trabalhar com Stop já abaixo da mínima dessa última semana para quem está querendo entrar comprando por exemplo no swing trade pra, como já teve um movimento inteiro de subida pode até continuar subindo mas eu não entraria aqui por conta de relação risco retorno eu olharia o okay, que para ou no decorrer dessa semana lateralizou o pivô de alta foco em compra. Subiu um pouquinho mais, gerou retorno do preço. Fundo ascendente para cima da média, foco em compra. Fundo ascendente ou sinalização de alto para cima dos 27,64, foco em compra. Então seria um ativo que buscaria mais compra. Quem está comprado e houver a perda dessa mínima, seria um ponto de saída em termos de realização de lucro. Depois de um movimento já maior para cima, perdeu essa mínima, aumenta a chance da correção. Como a gente não tem, nunca vai ter a certeza de como vai ser essa correção, se vai despencar, se vai lateralizar, lateralizar ou se vai cair pouquinho para depois voltar a subir. Tem essa forma de conduzir aí a operação de curto prazo em cima de JBSS3. mfg 3 também é algo positivo, que também anulou a formação no topo ali, em cima de zona de resistência. Algo interessante. Conseguiu aqui fechar exatamente no maior fechamento ali dessa toda essa congestão 14,98. Não conseguiu fechar acima dos 15, mas já é um bom fechamento. Vejo com bons olhos ali o sinal, a, a, o cenário positivo do gráfico mensal do papel. Tendência de alta, então tendência de alta basicamente em todos os prazos operacionais. E o gráfico de área que está mais bagunçado do que da própria a forma de movimentação da própria JBSS3. Mas como o cenário ali é positivo, isso aqui é uma zona de resistência muito importante. Se ela patinar um pouco mais aqui nessa região e gerar pivô de alta seria a alternativa de compra, mas teria que ter algo aqui um pouco mais de lado. Se resolver romper direto, a alternativa para mim seria justamente olhar fundo ascendente acima de toda essa região aqui, ou seja, para cima ali, melhor ainda se for para cima da região dos 15 e 10, para buscar a entrada nesta ação. E para quem já está comprado, stop pode ficar abaixo da mínima. Ou daqui da sexta-feira, 14,60, ou abaixo da mínima da quinta-feira, que ficaria lá nos 14,47, um pouco mais bem protegido, mas abaixo ali da média, abaixo de outra mínima aqui, então seria uma proteção um pouco maior. ENAT3, fechamento excelente da se primeira semana do mês, 20,4% de alta também ameaçou aqui fazer um topo na semana passada assim como já tinha acontecido com a Usina tinha anulado, mas tinha deixado uma sombra muito grande aqui para cima. Essa semana terminou confirmando algo mais relevante para cima e ativo dentro da de tendência de alta no gráfico mensal. Cenário apropriado sim. Eu vou buscar quem for buscar compra aqui no papel pelo gráfico semanal, stop abaixo da mínima dessa semana ou mesmo no gap de corpo que fica lá o stop em R$12,98. Tem a opção de colocar o stop em R$13,41 ou R$12,98, tentando pegar o cenário positivo desse ativo para cima aí, para as próximas semanas ou meses. No gráfico diário, para entrar comprando, movimentação lateral ou de baixo, foco em compra de sinalizações de alta, preferencialmente acima dos R$14,55. Bradesco. Bela recuperação do Bradesco, por que bela recuperação? Porque nas, no, no mês de fevereiro o ativo fechou abaixo da média, ainda dentro da tendência de alta, topos, topos e fundos ascendentes, mas fechou mal abaixo ali da média e não só abaixo da média, do topo anterior, gerando um sinal de enfraquecimento da tendência, não de reversão da tendência, está dentro ainda tecnicamente de um movimento de queda no gráfico mensal, mas... Trazendo uma expectativa positiva que foi deixada nessa primeira semana do mês de retornar aqui para cima. um supor que o mês fechasse desse jeito aqui, já seria algo positivo. Abril superasse a máxima desse mês, aqui seria um sinal de alta. Assim como aconteceu aqui uma sinalização de alta, fundo e gerou um movimento de alta. Então, isso seria algo favorável para poder romper de vez essa barreira aqui, que foi justamente onde o papel perdeu força para subir ali na faixa dos R$ 27,90 a 28 R$ 28,00. Então, vamos ver se ela mantém isso aqui. Olha o fechamento dessa semana, como foi bom. Salta é de 8,96%. Acima de níveis de, de antigo suporte, que poderia funcionar como resistência, e o preço volta para cima, basicamente de três níveis. Ali eu vejo um gap, região de topo de fundo anterior, média móvel exponencial de três períodos. Então foi uma sinalização bem, bem relevante. Apesar de estar ainda dentro de topos e fundos descendentes, sendo mais ousado, qualquer entrada aqui pelo gráfico semanal, seja de superação da máxima, já no ponto que se encontra, superação da máxima dessa última semana, que ficou em 25 e 22. Stop, eu trabalharia não aqui embaixo, eu trabalharia aqui nesse patamar mesmo, porque realmente não, não seria mais interessante você ver a é, BBDC 4 para baixo desse nível depois da sinalização de alta. Basicamente, anularia a sinalização positiva dessa semana. Então a ideia seria o quê? Ficar posicionado por várias semanas no papel e até podendo ficar vários meses posicionado. Então, ativo que fechou bem. Gráfico diário: qual seria a alternativa de entrada? Sinalizações de alta acima desse patamar. Depois desse movimento subido, entraria comprando aqui pelo diário, não. Pelo semanal, ok. tá no início do movimento. No diário já não está no início do movimento. Já existia um movimento aqui para cima. Então, para posicionar a entrada aqui, fundo ascendente no mínimo, no mínimo, acima de R$ centavos. Fundo ascendente ou pivô de alta acima desse patamar. Para compra de swing trade. Sambi 11. Apontando para o final da tendência de baixa pelo gráfico diário, mas o fechamento também. Eu até comentei dos bancos tradicionais, dos bancos tradicionais, qual seria o banco? banco ban, bancos tradicionais que eu digo de agência, de falando de, de Santander, que é o que está aqui na tela, Bradesco, Banco do Brasil, depois Itaú. Quais seriam a, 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 qual seria a minha escolha? Primeiramente Santander, graficamente falando. O ativo não voltou para baixo da média, se sustenta acima da média. movimento mais fraco do que foi o movimento de subida, dentro da tendência de alta também então seria a minha escolha aqui o Santander para ponta compradora depois Bradesco que falei no decorrer dessa semana Segu depois disso Itaú e por último por último Banco do Brasil dos bancos tradicionais fechamento bom de Sambi 11 alta de 8,24% também retornando para cima da média também retornando para cima do fundo anterior também aqui basicamente anulando esse quendo aqui de, de baixa então criando uma expectativa de subida pesar da mesma forma de Bradesco, de topos e fundos descendentes, bateu ali em cima do suporte da média e gerando aqui um processo de recuperação. Lado positivo, inclusive voltando para cima da região dos R$ 40,00. Então, superação dessa máxima seria também outro ativo que daria para buscar entrada. Pode até colocar o stop aqui, apesar da relação risco de de ser de 1 para 1 para cá, mas pensando num prazo maior, é a principal alternativa. Se quiser um stop mais curto, abaixo da mínima da semana passada dessa semana aqui da última semana de fevereiro lá abaixo dos 37,31 seria uma alternativa aí 37 e ponto de stop para trabalhar com stop mais curto tentar um objetivo no mínimo para cá mas a, a ideal é para tentar pensar no prazo maior aí no papel e para o gráfico diário lateralização aqui com o pivô de alta na sequência lateralização aqui em cima dessa região aqui de resistência que ela tem Ficou aqui de lado, gerou pivô de alta, foco em compra. Continuou subindo, recuou, gerou sinalização de fundo ascendente para cima dos R$40,00. Dos também a possibilidade de entrada na ponta compradora. Então são essas duas formas que eu vejo para buscar compra do Swing Trade no papel. Para quem está comprando no Swing Trade, vai subindo stop a cada nova, a, até a última mínima ascendente do gráfico diário. Qual três? Pregão de hoje apresentou. Pregão de hoje, oh, Pregão de, oh, de sexta-feira apresentou boa alta, mas aqui no, no, no semanal, belo fechamento de semana. Estava aqui indefinida. voltava estava aqui, ficou lateralizado um bom tempo. Aqui também, entre as médias, região ruim de se trabalhar. Faz um fechamento bom dessa, dessa última semana. Inclusive acima ali da região dos R$ 34,00, no número redondo, que é esse patamar aqui, ó. Oh, por volta de R$ 34,00 patamar mais testado que era a resistência, ficou funcionando durante um bom tempo, durante várias semanas, como suporte. Aqui, inclusive, bateu aqui numa máxima ali na faixa dos 35,85, ou seja, região dos R$ reais E fechou bem essa última semana. O que traz a possibilidade, olhando para o gráfico semanal até o início de um fundo ascendente, eu vou comprar aqui pelo gráfico semanal, colocar o stop aqui, vou tentar ficar posicionado ali de 3 a 10 meses. É uma possibilidade de entrada. Ou pelo semanal mesmo, entrar comprando aqui ficar de 3 a 10 semanas posicionado, sabendo que o stop é um pouquinho maior nesse, por causa desse tamanho do candle. No diário, qual seria a alternativa? Como rompeu aqui, ó, saiu da lateralização inclusive do diário, faz 4 candles fotos para cima, volta para cima desse patamar, recuo do preço, fundo ascendente ou pivô de alta para cima dessa região aqui dos 33,00, trabalharia em com, na compra de swing trade em cima desse papel e 11 semanal fechou bem, retornando também para cima da média, assim como fez a QUAL 3 retornando para cima da média. Aqui também retornou, apesar de estar ali com movimentos descendentes ainda, topo e fundo descendente. Faz um movimento, faz um início de movimento muito forte. Consegue fechar para cima do gap, consegue fechar para cima da média. Ainda está dentro de um movimento de baixa no gráfico mensal, ou seja, de candles descendentes. A tendência ainda é de alta de prazo maior, mas está dentro de uma num cenário mais positivo, até teve uma pergunta que me fez, quem gosta mais de Taesa ou TRPL4, feita aqui no, no, na DV Invest. Assim. Então, se eu fosse para escolher entre as duas, minha preferência seria para o Taesa. É. Enfim, ó, pelo cenário gráfico, basicamente o cenário gráfico, não por conta de, da empresa, de fundamentos, não, essa parte eu não avalio. Mas de maneira geral, para essa próxima semana, interesse maior seria um pouco mais para um swing trade. Que é se essa ação, se essa ação conseguir permanecer acima desta região aqui das médias e gerar uma sinalização de alta basicamente acima dos R$32,00, fundo ascendente acima dos R$32,00. Se também ela subir, continuar subindo aqui, parar em cima dessa região, ficar aqui de lado e gerar pivô de alta nas próximas semanas, também outra alternativa de entrada, enfim papel que daria para monitorar. Possibilidade de compra. Né? Pelo G60 também abre aqui. Eu estou mostrando o um gráfico de 60 minutos, também abre a possibilidade de se abrir a operação de compra de fundo ascendente. fundo ascendente. Não seria nem mais um fundo ascendente, mas um fundo em cima da média móvel de 13 períodos. Outra alternativa é de trabalhar com estoque, stop curto para tentar pegar a continuidade do movimento subido do, do diário em busca do teste da resistência em 33,30 e na sequência 33,70. Então é isso, amigos. Muito obrigado por sua valiosa atenção. Um excelente domingo para vocês, uma excelente semana. Também a todos. Um grande abraço e até mais.